isso? Baguncina! Oi meninas, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo pra vocês sobre os produtos que eu estou utilizando na Alice agora, atendendo a vários pedidos de várias pessoas. Eu não vou nem citar todo mundo porque foram várias que me solicitaram esse vídeo, tá? Então eu vou começar falando sobre a hora da troca, né? Eu tô utilizando essa fralda aqui da Turma da Mônica, fralda roupinha da Hugs, que é desse pacotinho aqui. Eu até guardei essa aqui pra vocês verem. Hugs, fralda roupinha, Turma da Mônica, pacote econômico que vem com 50. A Alice já tá usando o tamanho extra G, né? Se Deus quiser, daqui a pouco ela não vai estar mais usando fralda. Então, é essa fralda aqui, que ela é de vestir, que ela é perfeita pra quem tá fazendo desfralde, como eu tô, assim, lentamente fazendo, né? Então ela veste super bem, ela tem essa cintura aqui, né? Quando vocês vão retirar a fralda, é só você rasgar aqui do lado, quando não for mais usar. Senão é só abaixar como se fosse uma calcinha ou uma cuequinha, né? Porque é uma fralda unissex, como toda fralda. E o legal é que ela tem essa fita aqui atrás, pra depois que você utilizar a fralda, você poder enrolar e prender com a fita. Pra não ficar tudo aberto, né? O legal da fralda é isso, a gente consegue enrolar e deixar ela bem pequenininha. E essa aqui dá pra fazer isso. Ela é uma fralda super macia, ela é uma fralda que tem bastante gel, tá vendo? Essa camada azul, pra quem não conhece, é a camada de maior absorção que tem gel. Ela é excelente tanto pra usar pra dormir quanto à noite. A Alice, ela não faz mais xixi de noite, né? Ela acorda todas as noites com a fralda super sequinha. Por isso é um dos motivos, né, que eu já falei nos outros dias, que eu tô tentando tirar a fralda dela. Ela tem essa barreira dupla aqui de proteção, que se adapta direitinho no corpo do bebê. Ela é super confortável, fica uma graça no corpinho. Nos vídeos que eu posto aqui, geralmente em dias de calor, eu deixo a Alice só de fralda, então provavelmente vocês já devem ter visto ela com essa fralda aqui. Então, pra quem me perguntou, essa é a fralda que eu utilizo na Alice e não troco por nenhuma outra mais. Gosto muito da Up Go, só que ela é bem mais cara que essa. Essa ela tem um preço excelente e super indico, gente. Perfeita, maravilhosa, tá? Lencinho umedecido. Eu não gosto de lenço umedecido, eu prefiro toalhas umedecidas. Por quê? O lencinho umedecido, além dele ser menor, ele é daquele material tipo TNT. E aquilo eu acho muito agressivo para a pele do bebê, ele é muito, muito grosseirão, é muito molhado, pode provocar assaduras. Então eu gosto de usar toalhas umedecidas. Tô usando atualmente qualquer toalhinha umedecida, tá? A que tá com o preço mais em conta é a que eu tô comprando. No momento, eu tô usando esse daqui. Não é o meu preferido, não é mesmo, porque aqui tá dizendo que é toalha umedecida, só que ele não é exatamente uma toalha umedecida, eu vou mostrar pra vocês. Ele é bem fininho, tá? Não é muito grande, mas ele estica, né? O lenço umedecido, ele não faz isso. Ele é bem molhado, né? Essa marca da Baby Pop, ela costuma ser bem molhada, tá? Por esse motivo que eu não gosto muito. E o cheirinho é um pouquinho enjoativo. É igualzinho daquele pote grande da Baby Wipes, tá? Só que o material desse aqui é um pouquinho melhor. Esse daqui ele vem com 100 unidades. Esse aqui eu paguei um preço ótimo. Eu paguei acho que 6 e pouco, uma coisa assim. Eu só comprei por causa disso, por causa do valor. E porque vem com 100, né? O legal é isso. Então eu tô utilizando esse. E esse daqui, da Equate Baby Max Wipes. Já falei desse lenço aqui nos vídeos anteriores. Eu não gosto muito dele por causa do cheiro forte que ele tem, tá? Mas ele é um excelente lencinho, apesar de ser fino, né? Eu acho ele bem fino, só que ele é muito bom. Ele é muito gostoso. Só que, pra mim, o único ponto negativo dele é o cheiro, que é muito forte. Pra quem gosta de lencinho com cheirinho gostoso, esse daqui, ele tem um cheiro bom, mas pra minha opinião, eu acho ele um pouquinho forte. Ainda falando sobre troca, eu uso, como sempre, desde que a Alice nasceu,
essa pomada Desitin, tá? Esse é o pote grande que eu tenho, que uma vez uma das meninas me perguntou onde que eu compro. Esse daqui foi um primo meu que trouxe pra mim do exterior, tá? Ela é uma pomada forte, ela tem um cheiro forte também. Eu não gosto do cheiro dela, o cheiro dela fica muito na mão, mas é uma pomada excelente, tá? Ela é super consistente. Só que ela tem um aspecto bem parecido com a hipoglose, ela não sai tão fácil da pele. É um dos pontos negativos na hora de trocar. Só que a Alice nunca teve uma assadura por causa dessa pomada aqui. Tem a azul e tem a roxa. A azul já vende no Brasil, a roxa não. Essa roxa ela é tratamento, né? Essa daqui vocês não vão encontrar no Brasil. Pode ser que encontre no Mercado Livre, não tenho certeza. Mas é muito difícil, geralmente é pra quem compra e revende, né? O preço dela é muito bom lá fora, né? Aqui, né, como eu tô dizendo, não tem. Eu só tô usando essa pomada aqui, primeiro porque ainda não acabou. Eu tô com bastante tempo usando ela. Ela ainda tá na metade, porque ela é uma pomada que rende muito, né? Eu só uso ela porque a Alice acostumou e eu não consigo usar outra pomada, porque senão eu usaria outra com certeza. Eu gosto muito da Bepantol, eu gosto nossa, deu branco. Dermadex. Gosto muito da Dermadex. Só que a Desitin é a única que não fez com que ela não tivesse assadura nunca, né? Então a pele da Alice acostumou. O dia que eu deixo de passar, ela já vai começando a ficar um pouquinho vermelhinha. Então ela tá acostumada já com essa pomada, infelizmente. Bom, a parte da troca é só. Já falei de fralda, de lencinha e de pomada. Agora vamos falar da hora do banho, né? Atualmente eu tô usando essa linha aqui da Johnson, gotas de brilho, tá? Já tá no finalzinho, como vocês podem ver, né? Gente, o que eu tenho pra dizer? O cheiro é maravilhoso, gosto muito, né? Produtos da Johnson, a gente sabe o quanto é maravilhoso. Só que eu reparei que o cabelo da Alice ficou um pouco ressecado com esse produto. Só que isso varia muito de bebê pra bebê, tá? O cabelo da Alice tem um pouquinho de frizz, né? Foi puxar o meu cabelo, né? Nesse ponto. Então, a linha Johnson deixa o cabelo da Alice com bastante frizz. Então, é um dos produtos que quando acabar, eu não vou comprar de novo. Só que o cheiro é muito bom. Eu conheço muitas mamães aqui que só usam Johnson's e adoram. Eu gostava muito. A partir do momento que eu percebi que começou a dar frizz no cabelo dela, assim que acabar isso, eu não vou comprar mais. Eu vou preferir essa linha aqui. Dove Baby, pra mim é a minha paixão, é a minha preferida. Eu gosto muito do shampoo, do condicionador, eu gosto do sabonete, eu gosto do perfume. Gente, eu tenho tudo, eu adoro, adoro. Só não uso a pomada porque, né, eu tô usando a Desitin. Esse é o refil, eu não tô atualmente com a embalagem, eu não sei onde ainda eu vou colocar esse shampoo aqui, né? Mas o shampoo e o condicionador, eles são, assim, perfeitos, eles rendem muito. Um pouquinho só que você coloca faz bastante espuma. O mais importante, não arde os olhos, né? Eu já vou falar de um outro produto que eu descobri que arde os olhos, que eu também tô suspendendo. Vocês vão ficar de boca aberta, né? Esse daqui já é o segundo frasco que eu tô utilizando, é Dove Baby, um sabonete líquido. É um sabonete que eu super indico pelo cheiro, que é perfeito, maravilhoso, deixa a pele super hidratada. Adoro. Gente, a Dove Baby pra mim é top. Agora, o que que eu não indico? Não indico, gente. Eu fiz o teste. Eu comprei aquele sabonete da Natura Mamãe Bebê. Todas as vezes que eu dou banho na Alice e vai um pouquinho no olho, ela chora muito. Eu achava, eu falei, a Alice é trágica, né? De repente foi porque foi espuma, né? Percebi que com espumas de outros produtos ela não chora. Então o problema é a Natura Mamãe Bebê. Eu fiz o teste nos meus olhos, né? Que mãe tem que testar tudo. Fiz bastante sabão e coloquei assim no meu olho. E, gente, por incrível que pareça, arde. Então é um produto que eu tô cancelando. Eu não vou mais utilizar. Eu vou até mandar um e-mail pra empresa pra fazer essa reclamação. Não sei se as pessoas têm o costume de fazer isso, mas eu vou fazer. O sabonete é esse daqui. Ele tá fechado. Gente, eu não vou usar. Esse aqui eu vou doar pra alguém que não tem condição. Eu vou usar uma linha assim infantil que arde os olhos do bebê. Eu acho isso
um absurdo. Tudo bem que sabonete não é pra ir nos olhos, mas a gente quer lavar o rostinho e tudo, e às vezes vai no olho. Ou às vezes a criança tá se ensaboando, de repente põe a mão no olho. Eu acho isso inadmissível. Então, por esse motivo, eu tô cancelando o uso da Natura Mamãe e Bebê. Nem shampoo, nem condicionador, nem nada. Eu não arrisco mais. Apesar de eu ter amado o shampoo e o condicionador, eu acho eles perfeitos, maravilhosos. Só que eu fiquei meio traumatizada com essa questão de arder os olhos. Eu não quero nem comprar pra testar. Não quero. E assim que acabar esse perfume também, o perfume não costuma arder, né? Pelo menos eu acho que não arde. Mas o perfume eu gosto bastante, né? Mas hoje eu vou falar sobre os perfumes. Outro sabonete que eu comprei, que eu gosto bastante do cheirinho, é esse da Pompom. Todos eles, tem um azul, tem um amarelo. Esse é o rosa, de óleo de amêndoas. Ele ainda tá fechado, mas é um sabonete que eu já usei e eu gosto bastante. Então esse daqui é o próximo que eu vou utilizar, assim que acabar esse que tá no banheiro. Escovação. Tô usando essa pasta de dente aqui na Alice, Malvatri Kids. Ela é até os 6 anos, acho que até os 6 anos, até os 4 anos de idade. É, tem um gostinho maravilhoso de tutti-frutti, a Alice adora, né? E é muito legal, a criança pode até engolir, lógico, né? Não sei lá, você deixar a criança engolir. Mas ela não tem flúor nem nada, então é uma pasta de dente que, aliás, tá no fim. Ela é um pouco mais cara, mas eu acho que vale a pena, é uma pasta muito boa. Agora, ainda falando de cabelos, eu uso essa colônia para cabelos da Johnson's, cheirinho prolongado. Eu gosto muito quando o cabelo dela tá um pouquinho rebelde, tá pra cima, tá bagunçado. Esse sprayzinho você espirra, deixa o cabelinho super cheiroso e dá aquela molhadinha assim, é bem legal. Assim que acabar esse, eu também vou comprar dessa marca aqui, Gotas de Brilho, que eu já vi falarem super bem também. E eu adoro o cheirinho. Esse aqui eu gosto também, mas assim que acabar, eu vou comprar um outro pra testar. Perfume, que é o que eu mais gosto. Tenho alguns aqui que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui, ela tem desde que nasceu. Ele tá no finalzinho. Dura bastante, né, gente? Porque eu tenho vários. Então esse aqui é o da Hora do Sono. Eu gosto, mas não é um perfume que eu vou comprar de novo. Eu acho o cheiro um pouquinho forte, um pouquinho enjoativo. Eu particularmente tô um pouquinho enjoada já. Então esse não é um produto que eu vou comprar de novo. Esse aqui já é o segundo frasco, eu adoro, que é o Johnson's Baby Lavanda, né? Esse parece que tem o cheirinho da Alice. Eu adoro num dia de calor dar um banhinho nela e passar esse perfume, ele é super gostoso. A minha paixão continua sendo esse Natura Naturé, bem bom. Se eu não me engano, ele saiu de linha, o que é uma pena, mas ele é muito cheiroso, vale super a pena. Esse daqui que eu já mostrei pra vocês, Natura Mamãe e Bebê, que eu gosto, tem um cheirinho muito bom, mas quando acabar não é um perfume que eu vou comprar de novo, né, que eu já expliquei. E uso também esse daqui da Dove Baby, que eu já mostrei agora há pouco, que ele tem um cheirinho maravilhoso, eu adoro, super indico também. Bom, perfume é só o que eu uso nela. Talco, eu tenho esse daqui da Hora do Sono, eu passo de vez em quando nas dobrinhas dela quando tá muito calor. Não tenho muito costume, faz bastante tempo que eu não uso, tá? Quando ela vai pra praia, eu costumo usar esse daqui, praia ou piscina, esse protetor solar Cenoura e Bronze Kids, fator 50, tá? No dia que eu fui, que eu precisei comprar, só tinha esse, eu acabei comprando, e ele é muito bom, protege mesmo. Então é esse daqui que eu tô utilizando. Repelente, eu ainda tô usando esse da Johnson's anti-mosquito, mas assim que acabar esse daqui também eu vou usar um outro, não sei qual ainda, né? Isso aqui eu tô esperando terminar, não é o ideal pra idade dela, mas assim que acabar eu vou comprar um outro, depois eu mostro pra vocês. Hidratante também, eu ainda tenho esse da Johnson's, eu uso pouco, não costumo usar muito, tá? Ele é da Johnson's Milk, ele é muito cheiroso, tá? Gente, vale muito a pena comprar, tem um cheirinho maravilhoso, eu indico pra todo mundo. E, por fim, só isso que eu tenho por aqui hoje, então, pra mostrar pra vocês. Eu espero que eu tenha
eu tenha ajudado vocês em alguma coisa. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curta o vídeo, comentem, compartilhem e não deixe de seguir a gente aqui no canal. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.